acabando de chegar no Instituto Brenan, todos ansiosos. Estamos aqui no Brenan, gente. E vocês estão... Nós estamos nos preparando para entrarmos numa viagem pela Era Medieval, que é o que esse museu nos proporciona. Essa foi a minha sensação quando eu vim. Então, vamos nessa. Let's go! Aguardem aqui, ó, logo na entrada. Na tem? Porta, se alguém precisa do banheiro, tem ali próximo. Ai, eu estava no registro desse. Manda na estação no banheiro. Olá, nós somos alunos de produção cultural, estamos numa viagem em aula de campo. Acabamos de chegar na oficina Brenan, estamos esperando a monitora para iniciar os trabalhos. Qual é a pergunta? Bom dia a todos. Meu nome é Débora, eu sou monitora turística daqui da oficina Brenan e sou eu que vou acompanhar vocês durante o nosso passeio. Eu vou tentar explicar. Vou tentar explicar um pouquinho para vocês, né, sobre a arte desse ambiente, a arte de São Francisco Brenan. É a primeira vez que vocês aqui? Sim. Bom, esse museu ele existe há 40 anos, completou 40 anos agora, em novembro passado. Ele pertence a Francisco de Paula Coimbra da Almeida Brenan, mais conhecido apenas como Francisco Brenan, que é um artista plástico, ceramista, muralista, pintor e desenhista, natural de Recife, Pernambuco. Ele está vivo, tem 84 anos de idade. Ele trabalha todos os dias, inclusive aos finais de semana e feriados, ou seja, Carnaval, São João, enfim. Ele está também dedicado à arte ainda. A diferença é que, de 2000 para cá, o Brenan vai se dedicando mais à pintura e ao desenho, que realmente é a escultura. A gente geralmente ouve falar mais dele como escultor, como ceramista, mas ele veio trabalhar com essa matéria apenas dos anos 70 para cá, mas desde a sua adolescência que ele pinta e desenha, e essa é a sua grande paixão. Aí, segundo ele, ele se voltou essa febre que ele tinha na juventude e também a questão da idade dele já não permite que ele faça tanto esforço, ou assim, físico, como fazer escultura essas obras. Bom, o Brenan se inspira em muitas e muitas coisas para poder fazer essas esculturas aqui. Esse museu ele possui 15 mil metros quadrados, se chama Mata Atlântica, o museu em si. O Brenan guarda aqui dentro uma média mínima de 3.500 obras. Sendo dessas 3.500, 2.000 esculturas e uma média mínima de 20 espadas. Quando eu digo 2.000 esculturas, são 2.000 aqui dentro. Pois o Brenan possui milhares de obras em Pernambuco e também em outros estados e também em outros países. Então nem ele mesmo faz a mínima ideia do total. Só sabe dizer que aqui dentro tem essa gente, tá? Bom, o Brenan, como eu falei agora, porque se inspira em muitas e muitas coisas para trabalhar aqui. Uma coisa que vocês vão ver muito no ambiente é essa imagem aqui, tá? Que é a mesma que eu chamei como exército por sinal. Isso aqui é o símbolo do Brenan, a marca que ele adotou para si. Mas a origem dessa imagem aqui é do orixá Oxóssi, da religião Candomblé. O Brenan ele é católico, tá? Mas como um bom brasileiro, vamos dizer assim, ele trabalha muito com o sincretismo religioso. Então aqui dentro vocês vão encontrar vários símbolos religiosos também fazendo referência à maçonaria. Então eu acredito que de alguma maneira ou de outra ele culta alguma outra prática além do católico. Tá? Bom, o Oxóssi, ele é o orixá que representa a caça, ele é o caçador de uma só flecha. A ideia de uma só flecha é que ele caça para sobreviver, não por maldade ou por outro motivo. Então, ele caça, mas ele tem preocupação de não caçar demais, como ele também tem preocupação de não colher demais, ou seja, ele mantém um equilíbrio. Por este motivo, o Oxóssi, ele é muito cultuado como o protetor da natureza. Então, como nós chamamos dentro de uma reserva florestal, dentro da Mata Atlântica,
este símbolo, ela está atendendo como símbolo de proteção à vida como um todo. Tá? O Brenan se inspira muito, que escuta as crianças, tá? Vai ser muito comum a gente se deparar com escutas como essas, representando tão bem o feminino na ideia da sexualidade. Tá? A sexualidade. É a principal temática do Brenan nas suas esculturas, mas nunca ela é voltada para, posso dizer assim, para a pornografia nem para o erotismo. É sempre voltada para a reprodução do homem e a mulher como reprodutores, como símbolos da fertilidade responsáveis por dar continuidade à espécie humana. Então ele ressalta, acima de tudo, a origem da vida. Por esse motivo, você pode encontrar várias esculturas que fazem também referência à forma fálica, também estruturas que representam mais intensamente a sexualidade feminina também. E vamos encontrar várias estruturas de ovos. A ideia do ovo é a ideia da origem da vida, só que animal. Mitologia grega, literatura, filosofia, história da arte, história da humanidade, também são temas trabalhados pelo Francisco Brenan em suas esculturas. Se você perguntar para ele como é que ele se define como homem, ele vai dizer que ele é um homem feudal, supersticioso e pornográfico. E eles consideram um artista obscuro. Então as esculturas deles, nenhuma delas são alegres. Não só as esculturas, mas também são as pinturas. Elas ressaltam mais a tristeza, a infortúnio, a tragédia, a insegurança, o medo, enfim. Todos esses sentimentos mais negativos é o que ele trabalha. Por conta disso, a gente não consegue identificar muitas vezes o que são essas esculturas. Se é um humano e se é um homem ou uma mulher, se é um animal, que tipo de animal é aquele, se é um objeto, enfim, a gente fica realmente meio curioso, tem que ser criativo para poder compreender um pouquinho das suas obras. Algumas, pelo menos. A outra dá para identificar, mas outras é bem complicado. Bom, esse local, antes de ser esse museu que existe há 40 anos, foi uma olaria, ou seja, foi uma fábrica de tijolos e telhas que funcionou de 1917 até a década de 50. Essa olaria pertenceu ao seu pai. Por isso que esse local tem essa aparência tão antiga, porque esse local possui ainda a mesma arquitetura de 1917. Quando fechou em 50, esse local ficou 21 anos abandonado, até 71. Em vez de o Brenan, contornou isso aqui dele, né? Destruir aquelas ruínas que já existiam e construir algo moderno, ele, em vez de querer construir algo novo, ele reconstruiu. Ou seja, tudo que vocês vão ver aqui no museu, nada aqui foi reconstruído a partir do que já existia. É o que ele chama de work in progress, né? Seria um trabalho contínuo que ele vem fazendo ao longo das décadas. Esse local, ele também funciona como uma fábrica de cerâmica. É por isso que o nome do museu é Oficina Cerâmica. Foi a maneira que o Francisco Brenan encontrou de sustentar financeiramente essa aventura de cerâmica que ele tem. E esse local também, o museu em si, vários locais são alugados para eventos. Então, é a partir dessas duas fontes de dinheiro que ele consegue sustentar. Já que esse museu não possui nenhum vínculo com o governo, né? Totalmente mantido pelo próprio Francisco Brenan, pela própria família Brenan. Tá? Bom, aqui no museu a gente tem algumas regrinhas que a gente chama de contrato de convivência. A respeito de fotografia, fique à vontade, com flash ou sem flash, como preferirem, tá? Quando acabar a autoria, vocês não são obrigados a ir embora, pode ficar quieto até segunda tarde, tá? Na fotografia, enfim, andando, mas não quiserem. Por favor, evite tocar nas esculturas, não vai tocar nenhuma sirene, nem nenhuma regra em relação a isso, não é nada muito forte não, mas é mais para evitar se puderem, tá? Me acompanhar, pelo menos até a hora que a autoria acabar. Caso vocês tenham alguma dúvida além do que eu esteja falando, por favor, podem falar, tá? Então, vamos lá. Nada de Lara.
que a gente deixa preferir. Mas se puderem deixar depois, porque aí não vamos deixar ainda perto tanto tempo, tá? Bom, esse local aqui não tem como passar por este ambiente, não passar por este forno, tá? Não se preocupem, ele ia virar espetinho, não. Ele já está de base há 51 anos. Esse local é interessante porque ele ainda possui a mesma arquitetura de 1917. A única coisa que foi alterada desde essa época para cá foi sua parte decorativa, né? A gente encontra aqui prateleira, livros, esculturas, mesa, música, enfim. Só para dar um ambiente mais, vamos dizer assim, mais habitável, né? Mas fora isso, tudo permanece da mesma maneira. A cerâmica também foi algo novo. Antigamente esse chão era apenas de barro. E isso aqui era o forno das telhas que vocês encontram ao longo do teto, tá? Essas telhas, elas eram colocadas aqui ao longo do espaço, mas eles estão sempre em pé agora. E essas luzes vermelhas estão aqui na parede para relembrar que era daí que saíam as chamas, tá? Aparentemente funcionava a lenha, mas não era. Funcionava através de um óleo, por óleo, e esse óleo ele funcionava através de maçarico. Tem as encanações que traziam esse óleo a cada boca do forno. Esses são os seres que estão escutando. Canto gregoriano, o Breno gosta muito do canto gregoriano, para que ele acredita que combina perfeitamente com o ambiente meio rústico, meio místico, que esse ambiente tem. Aí ele gosta muito de tocar em todo o ambiente, aqui, mas principalmente dentro desse forno. A gente encontra aqui novamente o símbolo do Oxóssi protegendo o ambiente. Humana e uma mandala dentro da banheira, tá? Na verdade, existiam 4 fornos. Isso aqui ao lado também é um forno, ele é bem diferente desse que eu acabei de conhecer, ele não tem degrau. E ele é mais escuro e, consequentemente, tem morcegos aí dentro, tá? Então, caso queiram entrar, tranquilo, eu não entro. Acho que vocês queiram entrar, podem entrar, tá? Eu fico do lado de fora. Bom, aí existiam 4 fornos. Esse aqui era o forno também, esse e outro. Ou seja, existiam 4, 2 foram destruídos e 2 ainda existem. Esse aqui é uma banheira, né? Só decoração mais do inverno, só que realmente fica uma banheira. É incrível, toda vez que falo isso, todo mundo olha pra cima. Todo mundo anda pra cima. Mas não é vazamento não, apesar que tem vazamento também, mas não é importante. É que como a gente tem aqui açudes e o rio Capibaribe aqui ao lado, aí sobe muito o nível do lençol freático da região, aí acaba entrando aqui a água. Mas depois volta, vamos dizer, a sua origem. Aí fica cheio de sapinhos também aqui nadando, vários sapinhos, de vários tamanhos, lá é bem legal. Isso aqui quando é época de chuva realmente fica... uma saparada, né? De todos os tamanhos. Se você quiser tirar uma fotografia com ele, pode tirar. Agora tá? É agora. Se quiser ir lá. É mais fácil pra você entrar aqui. Vamos tirar uma foto com todo mundo, né? É, eu acho que. Ela pediu pra ir pra ali, ó. Pra ir pra banheira. Ele vai pra lá? Vai. Bom, esse local se chama Praça Mítica, no mapa de vocês eu acho que tem parte das esculturas. Enfim, parte das esculturas, Praça Mítica, chame como quiserem. É o local mais importante, vamos dizer assim, do museu, porque ele guarda toda a ideia central que o Breno trabalha, a ideia da reprodução. Dentro dessa estrutura que aparenta ser um templo, tem um ovo pendurado, dá pra ver? Um ovo pequenininho? Essa daí é a escultura mais importante do museu, tá? Porque vocês descobriram, não será tão significado. Esse aí é o ovo primordial, é o ovo cósmico. A ideia é que ele é o ovo da origem da vida de todo o ambiente. Ele é tão importante que ele está sendo protegido por uma estrutura que serve como um templo. E ao redor do templo nós temos várias esculturas que atuam como se fossem protetores do templo, né? E temos aqui nessa muralha Mãe Terra, que é o nome dela, vários pássaros. Esses aqui são pássaros rocas. Esse nome roca vem da ideia do rochedo, que esses pássaros foram inspirados num pássaro que vivia no Monte Rochoso,
da ilha que foi habitada pelos marinheiros do Conto dos Sinbad dos Marinheiros, tá? Que eles aportaram nessa ilha para roubar os ovos, aportaram lá, eles queriam roubar os filhotes, os ovos dessas aves que pertenciam lá no alto desse monte. E esses pássaros, para proteger os seus filhotes, eles começaram a jogar pedras nas naus, e essas naus, elas naufragaram. Então o Breno trabalha aqui o símbolo de proteção à vida. Por isso eles estão no alto, eles estão aqui como se fossem guardiões, sentinelas, que estão atacalhando. Quem é que vai invadir o pátio das esculturas para roubar o ovo primordial? Seria mais ou menos isso. Aí temos outros significados simbólicos também, como a cabeça de tartaruga, que representa a longevidade, né? Temos aqui abaixo os pássaros pelicanos, a ideia da proteção que a mãe pelicano tem em cima dos filhotes, que elas, essas mães, elas arriscam até sua própria vida para salvar os seus filhos. E temos ali uma alegoria da Praça Mítica, que é o Jardim do Éden, que é aquela parte onde tem a água ali. Aí vai ter a escultura do Adão e da Eva. A ideia da origem da humanidade ao lado do Adão e da Eva, temos o Caim, que foi um dos filhos do Adão e da Eva, o primeiro assassino, ou seja, a origem da vida, criação, origem do crime, né? O primeiro assassino, toda essa ideia. Temos aqui algumas simbologias, a maçonaria, tem um aqui, tem lá na academia também, tá? É todo voltado essa ideia da vida, e também aquele imagem que vocês veem ali naquele mural, é do São Sebastião. E São Sebastião, no candomblé, é o Oxó, tá? Então ele está sempre aqui, tá? Temos aqui várias figuras de ovos. Bom, a ideia também da origem animal. Já deixava de ovo aqui. Vou mostrar o desse. Olha. Melhor ideia que eu tenho, bem grande. E aqui é pra e o que? Você já sabe que ali é ali a saída? Ele sai, pode sair de lá, pode sair de lá. O jardim, a academia, o espaço, aquela construção lá da academia, não se aplica. Tudo foi um assim novo, foi construído no espaço. Fora isso, tudo foi aproveitado a partir do que já existia. Tá? O interessante é que o Breno trabalha com cisne negro. Né? Temos ali a Agostinho, aquela que estava daquele lado. Agostinho é mansinho. Né? Uhum. Tá aqui no museu há mais de 20 anos. Ela se adaptou, vamos dizer assim, ao ex-humano. Né? Não se faz nada, não. Porém, esses aqui são agressivos. Aí temos dois do lado de cá. Dizem que é um casal, mas não colocaram ovos, então eu tenho minha suspeita. O motivo do Breno trabalhar com cisne, já que é um animal que não faz parte da fauna brasileira, e ainda mais o negro, é porque na mitologia grega acredita-se que o cisne branco representa o masculino, já o negro representa o feminino, a sensualidade e a beleza, a delicadeza que a mulher tem. É por isso que ele trabalha especificamente o negro, como sempre, onde tiver feminino, ele vai trabalhar. Estou dando assim.